Povo de Deus, no caminho para cá eu ouvi a frase de um pastor amigo meu que chamou a minha atenção e gostaria de compartilhar com vocês. Pastor Tiago Santos disse assim: Povo de Deus, bora adorar. Lá os eleitos somos nós e o rei é sempre o mesmo. É verdade. É verdade isso. Lá não tem especulações, lá não tem mudança, lá não tem instabilidade e nervosismo e curiosidade. Aqui não. Aqui o rei continua governando. Ele está sempre presente. Segundo Crônicas, capítulo 6, versos 18 e 19, Salomão ora assim ao Senhor: Mas de fato habitaria Deus com os homens na terra? Eis que os céus e até o céu dos céus não te podem conter, quanto menos esta casa que eu edifiquei. Atenta, pois, para a oração de teu servo e para a sua súplica, ó Senhor, meu Deus, para ouvires o clamor e a oração que faz o teu servo diante de ti. Vamos ouvir o coral que mostra que a presença do Senhor se faz presente, atendendo a essa súplica do rei Salomão. Presente, Pai Onipotente.
Respondamos à presença do Senhor, ficando em pé e lendo todos juntos o Evangelho de João. O Evangelho de João, capítulo 4, versos 19 a 26. João, capítulo 4, versos 19 a 26. Leiamos todos juntos. Senhor, disse-lhe a mulher, vejo que tu és profeta. Nossos pais adoravam neste monte. Vós, entretanto, dizeis que em Jerusalém é o lugar onde se deve adorar. Disse-lhe Jesus, mulher, podes crer-me que a hora vem, quando nem neste monte, nem em Jerusalém, adorareis o Pai. Vós adorais o que não conheceis, nós adoramos o que conhecemos, porque a salvação vem dos judeus. Mas vem a hora, e já chegou, em que os verdadeiros adoradores adorarão o Pai em espírito e em verdade, porque são estes que o Pai procura para seus adoradores. Deus é Espírito, e importa que os seus adoradores o adorem em espírito e em verdade. Eu sei, respondeu a mulher, que há de vir o Messias, chamado Cristo. Quando ele vier, nos anunciará todas as coisas. Disse-lhe Jesus, eu o sou, eu que falo contigo. Nessa passagem, Jesus Cristo corrige uma das coisas que nós, às vezes, negligenciamos. Ele fala da importância de conhecer a Deus. A gente só adora corretamente se nós conhecemos a Deus corretamente. Adoração não se sustenta com boas intenções. Adoração se sustenta quando ela é feita baseada na verdade. Por isso que Jesus fala assim para aquela mulher, vocês adoram quem vocês não conhecem. Ele está confrontando a adoração bem intencionada, mas que é esvaziada de verdade, esvaziada de conhecimento de Deus. Portanto, nós devemos ser lembrados, e agora o coral vai nos lembrar mais uma vez, de que nós estamos diante do Santo Deus. Adoração não é brincadeira, é ter a maior audiência, a mais importante de toda a sua vida, de ficar perante o Santo dos Santos. Nós vamos nos assentar mais uma vez, o coral vai cantar mais uma canção e depois peço que presbítero Valdir nos conduza a Deus numa oração de adoração. Santo,
Privilégio poder estar aqui em tua casa, a tua casa que é chamada a casa de oração. Que privilégio, Senhor, poder obedecer ao chamado e à convocação que o Senhor faz para adorarmos ao Senhor. Verdadeiramente tu estás presente, como já ouvimos, ó Deus bendito. Uma realidade aqui entre nós, é a nossa certeza que tu estás presente, ó Deus. Tu és um santo, tu és um digno de adoração, de toda adoração. Nós queremos exaltar o teu nome, Senhor, porque tu és santo, tu és o nosso Deus eterno, e o Senhor se faz presente. Ó Deus bendito, recebe, pois, a nossa adoração, ó Deus amado. Recebe a adoração do teu povo que se reúne aqui, ó Pai. Que cada ato aqui, Senhor, seja exclusivamente para a adoração, para o louvor, para a glória do Senhor. Ó Pai bendito, que possamos estar focados, Senhor, nessa adoração, que as nossas mentes e corações, ó Deus, possam estar somente pensando no Senhor, na adoração a qual queremos entregar ao Senhor. Recebe, pois, Senhor, em nome de Jesus. Amém. Presbítero Valdir acabou de nos conduzir em oração, lembrando-nos que Deus está presente e rogando que cada ato desse culto seja feito para a glória desse Senhor que está presente. Porém, a verdade é que mesmo depois que nós já ouvimos a palavra de Deus, mesmo depois que a gente já tenha tido puxões de orelha, nós pecamos nessa área de adoração. E nós vamos ler um texto que trata disso. Um texto que trata de um povo que já devia ter aprendido, mas vai ser repreendido mais uma vez. Como se fosse um teimoso. Bem um retrato do povo pecador. Lá em Malaquias capítulo 1, quero convidar você a abrir a sua Bíblia e ouvir a leitura. Dos versos 8 até o 14, tem o texto que eu quero usar como reflexão para a nossa confissão de pecados. E por que que esse texto cabe muito bem para a confissão? Malaquias escreve numa época em que o povo já tinha passado pelo cativeiro babilônico. E o cativeiro babilônico, caso você não saiba, foi um tempo em que o povo esteve grande parte cativo, distante da sua terra, por causa de falsa adoração. Aí Deus traz de volta, aí você diz, não, agora aprendeu, não é possível, agora vai. E não. Em Malaquias a gente vê o tema da adoração novamente sendo abordado, porque o povo, embora não estivesse adorando falsos deuses, estava adorando o Deus verdadeiro de forma errada. Ouça a leitura, Malaquias 1, dos versos 8 a 14. Diz assim a palavra de Deus: quando trazeis animal cego para o sacrificardes, não é isso mal? E quando trazeis o coxo ou o enfermo, não é isso mal? Ora, apresenta-o ao teu governador? Acaso terá ele agrado em ti e te será favorável? Diz o Senhor dos Exércitos. Agora, pois, suplicai o favor de Deus, que nos conceda a sua graça. Mas com tais ofertas nas vossas mãos, aceitará ele a vossa pessoa? Diz o Senhor dos Exércitos. Tomara houvesse entre vós quem feche as portas, para que não acendesseis debalde o fogo do meu altar. Eu não tenho prazer em vós, diz o Senhor dos Exércitos, nem aceitarei da vossa mão a oferta. Mas desde o nascente do sol até ao poente,
é grande entre as nações o meu nome. E em todo lugar lhe é queimado incenso e trazidas ofertas puras, porque o meu nome é grande entre as nações, diz o Senhor dos Exércitos. Mas vós o profanais quando dizeis, a mesa do Senhor é imunda, e o que nela se oferece, isto é, a sua comida é desprezível. E dizeis ainda, que canseira, e me desprezais, diz o Senhor dos Exércitos. Vós ofereceis o dilacerado e o coxo e o enfermo, assim fazeis a oferta. Aceitaria eu isso da vossa mão, diz o Senhor? Pois maldito seja o enganador que, tendo um animal sadio no seu rebanho, promete e oferece ao Senhor um defeituoso. Porque eu sou grande rei, diz o Senhor dos Exércitos. O meu nome é terrível entre as nações. Não é triste que Deus tenha que falar para o seu povo, meu nome é terrível. Meu nome é terrível. Porque o povo estava negligenciando uma adoração santa. Eu quero que você se lembre que todas as vezes que a gente vem para cá achando que Deus está nos conduzindo numa, ou que nós estamos produzindo boa adoração, é possível que a gente se esqueça de que nós precisamos do Senhor até para adorá-lo como convém. Do contrário, nós seremos repreendidos pelas nossas negligências. Essa música fala que eu preciso de Deus, inclusive para adorá-lo. Eu preciso de ti, Senhor. Eu gostaria que a igreja, mesmo assentada, cantasse em tom de oração o hino de número 74, Sinceridade. E depois de alguns instantes, vou pedir para o nosso irmão Willy, presbítero Willy, conduzir a Deus numa oração de confissão de pecados. Vamos cantar como uma oração e depois oraremos com o nosso irmão presbítero Willy. Nosso Deus, nosso Pai, estamos diante de Ti neste momento, te suplicando, lhe pedindo
perdão pelos nossos pecados, pelas nossas iniquidades, algo que fizemos que te magoou, Pai. E obrigado porque temos esse momento para estarmos, Pai, aqui, lhe pedindo, Pai, perdão por tudo que fizemos e às vezes deixamos que a rotina do mundo nos afaste do Senhor e pecamos, Pai. Por isso, nos fortaleça e nos santifica com a sua palavra e que possamos, Pai, sair daqui vivificados, santificados e glorificar o teu santo, bendito santo nome, Pai. É assim que oramos, humildemente, em nome de Jesus Cristo. Amém. Como o presbítero Willi já orou, nós temos motivos para agradecê-lo. A gente pode vir aqui confessar o pecado e crer que Deus nos perdoa. Então, fiquemos em pé e, com alegria, reconheçamos que só estar aqui, como o presbítero Willi bem nos lembrou, já é uma bênção, até porque, em tempos antigos, você não poderia entrar no lugar em que Deus habita. O Santo dos Santos não era permitido para você. Sibeli, você não chegaria nem perto. Nenhum de nós chegaria. E havia até as distinções entre o que homens e mulheres faziam e o que o sacerdote poderia fazer e o que só o sumo sacerdote fazia, e o sumo sacerdote ainda uma vez por ano. E agora, Hebreus capítulo 4 nos recorda o privilégio que todos nós temos, de nos aproximar do Deus Santíssimo. Leiamos todos juntos, Hebreus 4, 14, 15 e 16, esses três versos, leiamos. Tendo, pois, a Jesus, o Filho de Deus, como grande sumo sacerdote, que penetrou os céus, conservemos firmes a nossa confissão, porque não temos sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas. Antes foi ele tentado em todas as coisas, a nossa semelhança, mas sem pecado. Acheguemo-nos, portanto, confiadamente, junto ao trono da graça, a fim de recebermos misericórdia e acharmos graça para socorro em ocasião oportuna. Nós vamos, então, em espírito de gratidão, cantar Jesus em tua presença. Nós nos unimos aqui, a gente está feliz, porque a despeito dos nossos pecados, o Senhor não impede que nós sejamos reunidos como povo dele, quando nós o fazemos em nome de Jesus. Cantemos esse cântico em pé. Jesus, em tua presença, reunimos-nos aqui, contemplamos tua face e rendemos-nos a ti. Pois um dia tua morte trouxe vida a todos nós e nos deu completo acesso ao coração do Pai. Jesus, em tua presença, Jesus, em tua presença, reunimos-nos aqui, contemplamos tua face e rendemos-nos a ti. Pois um dia tua morte trouxe vida a todos nós e nos deu completo acesso ao coração do Pai. O véu que separava já não separa mais. A luz que outrora apagada agora brilha e cada dia brilha mais. Só pra te adorar e fazer teu nome grande.
presença, reunimos-nos aqui, contemplamos sua face e rendemos-nos a ti. Pois um dia tua morte trouxe vida a todos nós, e do seu completo acesso ao coração do Pai. O véu que separava já não separa mais. A luz que outrora apagada agora brilha, e cada dia brilha mais. Só, só pra te adorar e fazer teu nome orar agradecidos ao Senhor. Senhor, nós te damos graças porque pelo véu rasgado por Cristo nós podemos estar aqui e na tua presença te adorar sem medo, Senhor. Mas nós te pedimos que nossa falta de medo não seja confundida com falta de temor do Senhor. O Senhor continua sendo o Santo de Israel. O Senhor continua sendo grande e poderoso. Portanto, ensina-nos a adorar-te como convém, Senhor. Somos agradecidos porque o Senhor permite que a gente falhe como nós. Esteja aqui. O Senhor nos dá a alegria de cantarmos a despeito de nossas imperfeições, a despeito de nossas deficiências. O Senhor tem sido bom para conosco. Então, nós te louvamos nesta noite. Nós te agradecemos. E rogamos a tua bênção sobre a pregação da palavra, amém, a edificação do teu povo. Amém. Nós oramos em nome de Cristo. Amém. Amém. Podem assentar. Neste primeiro domingo, como de costume, as crianças ficarão aqui conosco. E eu quero lembrar aos pais que nós temos aqui o boletim infantil para ajudar você a estimular sua criança a prestar atenção, a perceber coisas daquilo que está sendo ensinado para nós. Ele não é preparado de forma fortuita, mas sempre integrada àquilo que a gente tem conduzido na ordem de culto. Então, por favor, pais de crianças pequenas, estimulem os pequenos a acompanharem, para que depois vocês tenham o que conversar em casa. Antes de ler o texto sagrado e de fato expor a palavra, eu quero lembrar você uma coisa, que talvez a gente tenha perdido. Muitas práticas, muitas igrejas reformadas que ensinam zelosamente a importância do culto doméstico não fazem em casa um culto totalmente desconectado do culto na igreja. O que muitos irmãos fazem, muitas vezes, é relembrar com os seus filhos aquilo que é ensinado na casa do Senhor. Isso faz com que culto público e culto doméstico sejam mais integrados. Talvez essa seja uma coisa que a gente deveria resgatar no nosso meio, para que os pequenos acompanhem e adorem junto conosco, sabendo o que é que nós estamos fazendo aqui. Dito isto, quero convidá-los a abrirem suas Bíblias em 2 Livro dos Reis, capítulo 23. Eu vou fazer a leitura dos versos 4 a 20. 2 Livro dos Reis, capítulo 23, dos versos 4 a 20.
Acompanhe a leitura da palavra do Senhor Deus. Diz assim: Então o rei ordenou ao sumo sacerdote Uquias e aos sacerdotes da segunda ordem e aos guardas da porta que tirassem do templo do Senhor todos os utensílios que se tinham feito para Baal e para o poste ídolo e para todo o exército dos céus, e os queimou fora de Jerusalém, nos campos de Cedrom, e levou as cinzas deles para Betel. Também destituiu os sacerdotes que os reis de Judá estabeleceram para incensarem sobre os altos nas cidades de Judá e ao redor de Jerusalém, como também aos que incensavam a Baal, ao sol e à lua e aos mais planetas e a todo o exército dos céus. Também tirou da casa do Senhor o poste ídolo que levou para fora de Jerusalém até ao vale de Cedrom, no qual o queimou e o reduziu a pó que lançou sobre as sepulturas do povo. Também derribou as casas da prostituição cultual que estavam na casa do Senhor, onde as mulheres teciam tendas para o poste ídolo. A todos os sacerdotes trouxe das cidades de Judá e profanou os altos em que os sacerdotes incensavam, desde Geba até Berseba. E derribou os altares das portas que estavam à entrada da porta de Josué, governador da cidade, à mão esquerda daquele que entrava por ela. Mas os sacerdotes dos altos não sacrificavam sobre o altar do Senhor em Jerusalém, porém comiam pães asmos no meio de seus irmãos. Também profanou a Tofete, que está no vale dos filhos de Hinom, para que ninguém queimasse a seu filho ou a sua filha como sacrifício a Moloque. Também tirou os cavalos que os reis de Judá tinham dedicado ao sol, à entrada da casa do Senhor, perto da câmara de Natan-Meleque, o camareiro, a qual ficava no átrio, e os carros do sol queimou. Também o rei derribou os altares que estavam sobre a sala de Acaz, sobre o terraço, altares que foram feitos pelos reis de Judá, como também os altares que fizera Manassés nos dois átrios da casa do Senhor. E esmigalhados os tirou dali e lançou o pó deles no ribeiro de Cedrom. O rei profanou também os altos que estavam defronte de Jerusalém, à mão direita do monte da destruição, os quais edificara Salomão, rei de Israel, para Astarote, abominação dos Sidônios, e para Quemos, abominação dos moabitas, e para Milcom, abominação dos filhos de Amon. Semelhantemente fez em pedaços as colunas e cortou os postes ídolos, e o lugar onde estavam encheu ele de ossos humanos. Também o altar que estava em Betel, e o alto que fez Jeroboão, filho de Nebate, que tinha feito pecar a Israel, esse altar junto com o alto o rei derribou. Derribou o alto, reduziu a pó o seu altar e queimou o poste ídolo. Olhando Josias ao seu redor, viu as sepulturas que estavam ali no monte. Mandou tirar delas os ossos e os queimou sobre o altar e assim o profanou, segundo a palavra do Senhor que apregoara o homem de Deus que havia anunciado estas coisas. Então perguntou: que monumento é este que vejo? Responderam-lhe os homens da cidade: é a sepultura do homem de Deus que veio de Judá e apregoou estas coisas que fizeste contra o altar de Betel. Josias disse: deixa-o estar, ninguém mexa nos seus ossos. Assim deixaram estar os seus ossos com os ossos do profeta que viera de Samaria. Também tirou Josias todos os santuários dos altos que havia nas cidades de Samaria e que os reis de Israel tinham feito para provocarem o Senhor à ira. E lhes fez segundo todos os atos que tinham praticado em Betel. E matou todos os sacerdotes dos altos que havia ali sobre os altares e queimou ossos humanos sobre eles. Depois voltou para Jerusalém. Irmãos, eu começo nesta noite, e depois o reverendo Bruno dará continuidade, a uma nova série sobre a reforma protestante. Mês de outubro é o mês de protestantes lembrarem desse evento que ocorreu há mais de 500 anos atrás. Na verdade, não um evento, mas um movimento. A gente lembra muito do icônico pregar as 95 teses na porta do castelo de Wittenberg, da igreja do castelo de Wittenberg, mas nós esquecemos de que esse foi um movimento que durou vários anos e que foi solidificado com várias pessoas. Portanto, o nosso desejo é resgatar algumas coisas que a reforma fez e que talvez nós tenhamos negligenciado. Não é incomum nós falarmos dos chamados cinco solas, você já deve ter ouvido falar deles, né? Sola Scriptura, Sola Fide, Sola Gratia, Solus Christus, Soli Deo Gloria. Essas frases latinas foram cunhadas mais recentemente para tentar resumir algumas das ênfases principais da reforma. Uma ótima iniciativa. No entanto, essa é a parte mais conhecida quando a gente fala de mês de reforma, falar de alguma coisa relacionada à reforma. O nosso desejo, meu e do reverendo Bruno, é de abordar temas que talvez estão sendo negligenciados na igreja protestante brasileira, inclusive em igrejas presbiterianas. Então eu vou começar hoje
com o tema de reforma no culto. Reforma no culto. Porque uma das coisas importantes a aprender acerca da reforma protestante é que ela não foi só doutrinária, não. Ela foi, de uma maneira muito grandiosa, uma reforma litúrgica. Uma reforma na maneira de adorar a Deus. Muito do que os reformadores mexeram está relacionado à adoração do Senhor. Então, por exemplo, o protestantismo confrontou a idolatria de Roma, as imagens. Também confrontou a idolatria no sacramento da missa. A hóstia era considerada algo digno de reverência, de uma certa adoração. Porque se aquele era o corpo de Jesus de fato, então você se curva diante da hóstia. E essas coisas foram motivo de confrontação na reforma para que o povo voltasse à adoração bíblica. Então eu quero dar um exemplo de algo que o reformador João Calvino fez em relação às representações visuais que havia na igreja medieval e que ele foi herdeiro disso. Entrava nas igrejas, tinha estátua para tudo quanto é lugar, vitral, imagem, não é? Tudo tentando mostrar às pessoas coisas da Bíblia. Um dos argumentos usados era que a imagem era recurso para os iletrados. Gente que não sabia ler. Então você fazia o quê? Em vez de você falar assim, ó, leia a Bíblia, que ele não tinha condições de ler, muito menos em latim, a Bíblia não estava traduzida. Então, aí a pessoa tinha que ver a imagem e entender. Mas aí, Calvino disse assim, olha, por mais que a intenção tenha sido boa, aquilo que foi originalmente pensado para estimular interesse em Cristo, havia se tornado concorrente de Cristo. Isto é, mesmo que as pessoas tenham usado um argumento para dizer, a intenção é boa, mas com o passar do tempo a gente corrompe boas intenções. E tem uma história bíblica muito interessante sobre isso. Um rei antes de Josias, que também fez uma reforma religiosa chamado Ezequias, teve que quebrar a serpente de bronze que foi usada no deserto para livrar o povo da ira de Deus. Olha que interessante. A serpente de bronze era bênção lá atrás. Ela era representativa da salvação do próprio Cristo. Cristo vai dizer que ele tinha que ser levantado da terra como a serpente fora. Mas aquilo que foi feito para auxiliar tinha se tornado corrupto. Isto é, as pessoas estavam adorando a serpente de bronze. Ao invés dela ser auxílio, ela tinha se tornado algo que competia com o próprio Cristo. Por isso que Ezequias teve que quebrar um símbolo nacional. Você imagina? Tinha cerca de 700 anos aquela imagem. Tem mais tempo do que o nosso país. E aí você tem que quebrar com aquilo, porque aquilo havia ganhado status de adoração falsa. Então Calvino entendeu isso. Entendeu que por mais que as pessoas usem boas argumentações, nós corrompemos muito mais facilmente a revelação de Deus. E outra, quando a gente tenta, através de imagens, ajudar as pessoas a adorar melhor a Deus, a gente está dizendo que o que Deus fez não basta. Calvino gostava de dizer que a Bíblia Sagrada é como uma acomodação da linguagem divina. Isto é, Deus falou de uma maneira simples para você entender. A Bíblia pode parecer difícil em algumas partes para você, mas a verdade é que a mensagem central é compreendida até para pessoas que estão chegando na igreja e estão um pouco tempo aqui. Porque Deus acomodou a sua linguagem. É como se ele estivesse falando linguagem de bebê para nós. Então, Calvino diz assim, quando você quer ajudar Deus, facilitando ainda mais a compreensão das pessoas, você está negligenciando aqui, ou sendo ingrato para com a acomodação do próprio Deus. Deus já baixou o nível, você quer baixar mais? Deus já está falando com você numa linguagem compreensível. Você quer fazer ainda mais? A outra coisa que Calvino disse é que a majestade de Deus é corrompida pela ingenuidade humana na adoração. Quando a gente quer inventar, inovar, nós acabamos corrompendo e fazemos aquilo que Deus não permitiu que nós fizéssemos. Criamos imagens de Deus que são projeções de coisas do nosso coração. A ingenuidade, a engenhosidade nossa faz isso. Ela projeta em Deus coisas que ela acha que Deus deve ser.
Então, por isso que Calvino foi contrário às imagens para auxílio na adoração. Ele sabia que imagens... Ele vivia numa época em que tinham vitrais que contavam histórias bíblicas. Ele entendeu que, num certo sentido, elas lembravam de coisas da Escritura. E ele não foi contrário às imagens que contavam histórias, mas ele sabia que elas ganharam um caráter de descrição do próprio Cristo. É aquela imagem que você vai contemplar a Jesus e ter uma certa devoção diante daquela imagem de Jesus. E ele foi fortemente contrário a isso. Eu estou dando esse exemplo da Reforma Protestante para mostrar a vocês que, nesse tópico, como ilustração, a gente percebe como a Reforma foi muito preocupada em mudar o culto, em mexer com coisas que estavam corrompidas, não é? A reforma do culto, então, conforme as Escrituras, é uma redescoberta necessária. E eu tenho percebido isso. E eu estou desejoso e estava desejoso de proferir essa mensagem, não porque ela seja fácil, mas porque eu acho que ela é necessária. Sabe, eu tenho o privilégio de, às vezes, ensinar e pregar em vários lugares diferentes do nosso Brasil. E eu vejo gente muito interessada na nossa doutrina, mas pouca gente interessada no nosso culto. É sério isso? Eu vejo muita gente empolgada com a nossa doutrina. Legal, pastor Heber, vem aqui ensinar, tal. Mas adorar do jeito que a gente adora, eles não querem. Tá? E essa desconexão entre doutrina e culto revela a razão da reforma, às vezes, ser tão parcial em alguns lugares. As pessoas mexem em algumas áreas, mas não mexem em outras. Deixam certas coisas sem conserto. Então, eu quero, nessa noite, gastar tempo falando desse texto de Josias, porque Josias é um rei que vai redescobrir a lei de Deus, depois dela ser negligenciada de uma forma horrenda, e ele vai arrebentar, o verbo tem que ser forte mesmo, ele vai arrebentar com o culto idólatra que tinha em Judá. Porque as coisas que acontecia aqui, dá vergonha até de ler, que dirá de praticar, que estava acontecendo no templo do Senhor. E ele vai arrancar essas coisas para que haja uma reforma em Judá e em Israel também. E uma reforma conforme as Escrituras. Se você olhar na sua Bíblia, no capítulo 23, verso 24, que foi um texto que eu não li, diz assim: aboliu também Josias os médiuns, os feiticeiros, os ídolos do lar, os ídolos e todas as abominações que viam na terra de Judá em Jerusalém para cumprir as palavras da lei que estavam escritas no livro que o sacerdote Uquias achara na casa do Senhor. Está vendo? As mudanças que ele fez é para cumprir o que ele tinha descoberto na palavra de Deus. A palavra de Deus tinha sido negligenciada por tanto tempo e a descoberta do livro da lei levou a essa reforma no culto. Esse tipo de descoberta é algo que a gente tem que imitar, é uma mudança que tem que acontecer no nosso meio, no meio das igrejas evangélicas brasileiras e também em nossa igreja. Então eu quero começar expondo esse texto, mostrando assim, esse texto tem muito a ver com o que tem que tirar. Hoje a gente vai começar enfatizando isso, antes de falar o que tem que resgatar. Tá? Porque santificação é assim. Se você se lembra da série que eu e o Reverendo Bruno pregamos sobre Efésios 4, sempre tem o que você não faz e o que você faz. Deixando isto, faça aquilo. Deixando isso, faça aquilo. Sempre santificação é assim. Tem o retirar de coisas que são más, mas não adianta você só tirá-las. Se você não colocar outra coisa que domine a sua vida, você se torna idólatra de outro jeito. Quando pessoas tiram certos vícios e não o fazem pelas motivações corretas, elas vão só trocar por outros vícios, por outros ídolos. Porque o nosso coração carece de um Senhor. Ele carece de um Senhor. Então, se nós não temos o senhorio de Cristo diante de nós, se ele não domina o nosso coração, ele vai ser dominado por outra coisa. Pode ser que eu tenha me livrado desse vício, mas outro vai me dominar, outro vai me engolir. Portanto, a gente vai falar primeiro do que tem que tirar, mas eu não posso só falar isso hoje, senão o nosso coração ficaria vazio e propenso a enganos novos. Mas vamos começar olhando para esse texto que eu li, 2 Reis 23, de 4 a 20. Já quero começar dizendo o seguinte: você deve se lembrar, se você conhece um pouco a Bíblia, se você já está na igreja há algum tempo, isso não é tão estranho para você, que a história desses reis, normalmente,
quase todas elas, é repetida em Crônicas, que foi escrito um pouco depois do livro de Reis. Então, tem, na Bíblia tem o livro de 1 e 2 Reis, que na verdade é uma divisão de um mesmo livro, e 1 e 2 Crônicas, mesma coisa. Crônicas reconta algumas histórias e reconta a história de Josias também. Só que a ênfase é diferente. Olha que interessante. Em Reis, ele gasta 17 versos falando da limpeza, o que ele teve que remover, e 3 versos da celebração da Páscoa. Em Crônicas é o contrário. Limpeza rapidinho e bastante da Páscoa. Por quê? Será que ele gastou mais tempo com limpeza ou com a Páscoa? Essa é a pergunta errada. A pergunta que a gente tem que fazer é: por que que o autor de Reis contou a história desse jeito? Ele contou a história desse jeito porque Reis foi escrito para o povo quando ele estava ainda no cativeiro babilônico. Ele não tinha se aprumado. Ele precisava ainda promover reformas além do que tinha acontecido. Ele ainda tinha muita sujeira. Deus ainda não havia purificado e entristecido o coração das pessoas de tal forma que elas tivessem abandonado alguns dos seus ídolos. É por isso que Reis vai destacar a limpeza. Vai falar da Páscoa também. Mas o importante agora é remover aquilo que é impuro. Então, essa ênfase ensina para a gente como, dependendo do contexto, a gente vai destacar mais uma coisa ou outra coisa. Crônica já foi escrita um pouco depois, o povo já tinha voltado para a terra. E agora precisava instaurar o culto. Então é por isso que ele fala da Páscoa, uma das principais celebrações do povo à medida que se reunia. Então essa diferença de ênfase explica para a gente o contexto, o que ele queria dizer, o que ele queria ensinar acerca da história desse rei para os seus leitores. E no caso de Reis, ele vai mostrar que a vida consagrada de Josias levou ele a obedecer os preceitos da lei, fazer uma limpa no culto de Judá e Israel. Acompanha comigo algumas das coisas que ele fez. Veja só, no versículo 4, ele tirou os utensílios idólatras. E no verso 6, ele também tira o poste ídolo do templo. Em ambos os casos, ele queima. A ideia é que tinha adoração vinda de outros deuses. No caso, menciona aqui Baal, menciona exército dos céus, menciona um monte de coisa aqui, né? Depois, mais na frente, vai falar de sol, lua, planeta. Você fala, meu Deus, o que não era adorado aqui? Não é? Mas a ideia é que ele tirou primeiro os utensílios idólatras. Depois, no verso 5, diz que ele destituiu os sacerdotes idólatras. Ele não só podia tirar, não adiantava só tirar as coisas. Não são coisas que corrompem, pessoas corrompem. Esse é um princípio importante para a gente aprender. Na verdade, não é poder que corrompe, tá? Você já ouviu isso em conversa política. Corações corrompidos é que usam de poder indevidamente. Poder não corrompe, pecado corrompe. Poder só promove ocasião para mostrar a profundidade da corrupção. Mesma coisa aqui. Não dá para só tirar os utensílios. Você tem que tirar também, destituir os sacerdotes idólatras que estavam lá. No versículo 7, ele derruba as casas de prostituição cultual. Olha só a que ponto tinha chegado. Em nome da religião, eles tinham essa atitude pagã horrível. No versículo 8 e no 12, ele derruba os altares. É que é interessante você aprender isso, porque os altares dão a ideia de que para você adorar melhor a divindade, você tinha que ir para os lugares altos. Você viu como no Antigo Testamento várias vezes repete a ideia de nos altos. O nosso texto fala várias vezes disso. Quando você vê histórias ou lê alguma coisa sobre divindades entre incas, maias, astecas, que eles tinham que subir assim as escadarias daquele zigurate, aquilo lá é uma crença comum na humanidade, de que você tinha que ir para os lugares altos para você ficar mais perto da divindade. Entendeu? E isso é um engano de entendimento da adoração do Senhor. O Senhor nunca pediu que era assim que tinha que se aproximar dele. Então ele precisa limpar, derrubar os altares erigidos a outros deuses e mesmo altares usados para adorar a Deus. No versículo 10, ele fala de sacrifício a Moloque. Olha que coisa horrorosa. Também profanou a Tofete. Tofete era um lugar
que está no vale dos filhos de Hinom, para que ninguém queimasse a seu filho ou a sua filha como sacrifício a Moloque. Quer dizer, chegou ao ponto deles oferecerem as preciosidades das suas vidas para terem o favor dos seus deuses. No verso 11 diz que ele tirou os cavalos e carros dedicados ao sol. Então, olha só, sol estava também recebendo aqui algum tipo de consagração. No verso 15 e 16, uma coisa bem curiosa acontece. Ele, ali tem um altar que ele resolve derrubar e destituir, e ele viu as sepulturas também de gente que tinha participado da falsa adoração no passado. O que ele faz? Ele arranca os ossos da sepultura para castigar os ossos. Você fala, ah, mas já morreu, né, Josias? Vai queimar os ossos agora? Para quê? Mas é simbólico. Ele está proferindo maldição sobre aqueles que desviaram o povo do santo caminho. Tanto é que tem um determinado momento que ele chega assim e ele pergunta, que altar é esse aí? Ah, esse é aquele profeta que lá em 1 Reis 13 profetizou que você ia fazer isso 300 anos antes, tá? 300 anos antes. Ele profetizou. Ele não tem nome, esse profeta. Ele é chamado de homem de Deus. O nome dele não aparece na escritura. A gente não sabe quem ele é. Dá vontade de dizer, pô, cara, eu queria te conhecer. Mas a Bíblia não diz. Tudo que diz é que ele deu o recado de Deus. De que o povo estava se desviando da verdade. Ele foi morto e foi colocado lá. E aí Josias disse assim, não mexe com ele. Ele está honrando quem alertou o povo contra a falsa adoração. O resto, ele fez questão de fazer algo que a gente consideraria absurdo. Você imagina você mexer no sepulcro dos seus antepassados. Ele mexeu e queimou para mostrar a repulsa pela falta de santidade na adoração. E por fim, no verso 20, ele matou todos os sacerdotes idólatras de Israel. Uma atitude bastante drástica, né? Mas entenda que a postura de Josias tem a ver com métodos drásticos para um mal enraizado há muito tempo. Você não consegue limpar certas coisas que estão enraizadas com palavras suaves. Não consegue. Pecados que estão enraizados precisam ser lidados de forma radical. Quando Jesus disse assim, se o seu olho te faz pecar, arranca ele, tá? Se tua mão te faz pecar, corta ela. Ele não está falando para você ficar maneta, não. Ou, né, ter um olho só. Ele está dizendo assim, você teria a coragem de abrir mão de uma coisa preciosa em nome da santidade? É assim que a gente vence pecado. Arrancando as coisas que não são preciosas. É isso que Josias está ensinando. Portanto, toda reforma que precisa mexer em coisas que estão enraizadas, elas doem. Jesus ilustra com arrancar o próprio olho, arrancar a própria mão. Elas doem. A gente percebe também que algo que está acontecendo ali tem a ver com limpeza não só do falso culto, no sentido de cultuar a falsos deuses, tem muito disso. Você percebeu no texto que várias vezes menciona Baal, menciona astros celestes e assim por diante. Mas tem a ver também com adorar a Deus equivocadamente. No verso 8, em especial, fala sobre sacerdotes, a todos os sacerdotes trouxe da cidade de Judá e profanou os altos em que os sacerdotes incensavam desde Geba até Berseba. Esses altos não eram altos a falsos deuses, mas altos a o Deus verdadeiro. Então, atenção, porque isso aqui é importante. Quando a gente fala de reforma no culto, a gente não confronta só a adoração a falsos deuses, mas a falsa adoração ao Deus verdadeiro. Josias está mexendo nisso também. Está mexendo na maneira errada com a qual a gente adora Deus verdadeiro. Você pode dizer assim, mas eu adoro Jesus, pastor, é Jesus. Não é mais ninguém, é Jesus. Tudo bem, mas tem que ser em espírito e em verdade, senão não presta. E é isso que o texto está ensinando para a gente. Ele precisa também lidar com a falsa adoração do Deus verdadeiro. Sabe, olhando assim com olhos bem humanos e fracassados, parecia impossível reformar um culto que por muito tempo estava deturpado. Tem coisas aqui no texto que eram recentes, mas tem coisas que eram muito antigas.
Por exemplo, no versículo 12, fala de problemas que haviam desde o rei Manassés. Manassés não foi muito antes de Josias, tá? Então alguém poderia dizer assim, duas gerações para trás. Mas tem coisa aqui da época de Salomão e de Jeroboão. Olha o versículo 13. O rei profanou também os altos, estavam de frente de Jerusalém, à mão direita do monte da destruição, os quais edificara Salomão para Astarote. Você falou assim, e ninguém tirou até agora. Meu Senhor amado. Está vendo a que ponto tinha chegado? Mexer com pecados antigos. Mexer com pecados antigos é sempre difícil. É sempre difícil. Eles fincam raiz. Eles se tornam difíceis de lidar, mas ele está agindo aqui de maneira radical. No versículo 15, fala que ele lidou com pecados, o alto que fez Jeroboão. Jeroboão foi aquele cara que, logo depois de Salomão, cooperou para que o reino rachasse. Reino do Norte, Reino de Israel, Reino do Sul, Reino de Judá. Então, nós estamos falando de centenas de anos antes. E ele tem que quebrar com essas coisas também. Entretanto, assim como o culto sempre sofria desvios por meio das atitudes de um rei, era somente por meio de medidas drásticas de um rei que o culto poderia ser purificado. Isso aqui é um aspecto bonito que aponta para o nosso rei. Não são pessoas comuns em Israel que contaminam ou que resgatam. Assim como não são pessoas comuns à nossa vida que nos contaminam ou que resgatam. Tem a ver com senhorio. Por isso que eu falei uma coisa séria há pouco. Quando a gente adora falsamente, nós adoramos segundo falsos deuses. E falsos deuses no Novo Testamento é sinônimo de demônios. A ideia é que nós somos levados pelo inimigo à falsa adoração. Mesmo quando a gente acha que adora o Deus verdadeiro. Por outro lado, nós só podemos adorar em espírito e em verdade se o Espírito de Deus nos leva a essa adoração. Entende? O que isso está ensinando para a gente é que a adoração é uma questão de senhorio. Você adora segundo o Senhor do seu coração. Ou você está debaixo de rei mau, ou você está debaixo de rei bom. Não tem escapatória. Ou você adora porque você entendeu o senhorio de Cristo na sua vida. Ou você adora segundo outros senhores. Então, é por isso que a atitude radical faz sentido. Eu quero trazer a gente a pensar sobre uma aplicação que tem a ver com a reforma protestante. Eu disse na introdução que a reforma ela rompeu com a questão das imagens, não é? E por que ela fez isso? Existe uma lição preciosa que eu quero que você e eu aprendamos aqui. O rompimento com a ideia das imagens é porque ver a Cristo não é um deleite presente, é uma promessa escatológica. A gente não tem Cristo aparecendo aqui, vindo falar conosco. Então, a ideia não é ver Cristo agora. A Escritura fala que nós o veremos como Ele é, quando Ele se manifestar. 1 João 3, verso 2. Mas não é para agora. Não é para agora. A presente era é marcada por fé, não por vista. Paulo fala isso em 2 Coríntios capítulo 5. Nós vivemos por fé e não por vista. Pedro vai dizer que aquele que nós não vemos, nós adoramos com alegria indizível. A ideia é que a nossa adoração, ela é marcada não pelo que a gente vê, mas pelo que a gente ouviu. A revelação de Deus foi escrita e ela é palavra. Deus quer que fé seja a apropriação do que foi comunicado a nós pelos nossos ouvidos, não por aquilo que nós vemos. Nós cultuamos conforme a revelação que nos é proclamada. Essa é a ideia. A palavra de Deus foi escrita. Deus só tem uma exceção que Ele permite. São os sacramentos, em que Ele te dá um gostinho, um vislumbre, um cheirinho de coisas do Evangelho. Mas só. Fora isso, Ele pede que a gente adore num lugar que não tenha representação dEle. Que não tenha representação dEle. Irmãos, como é que isso se aplica a nós? Você pode dizer assim, pastor, graças a Deus, pastor, não estou vendo aqui ó, a imagem para ninguém. Tá? Acho que a gente está bem.
Eu quero que você entenda o que está por trás desse tipo de desejo por imagens. As pessoas queriam intimidade com Deus. Para muitos, ter a imagem significava se sentir mais perto. E embora talvez você não tenha imagens visíveis na sua casa ou aqui na igreja, a gente também pode ser tentado em buscar intimidade com Deus de maneira errada. Por exemplo, olha o nosso anseio no tempo do louvor, quando a gente quer ter aquele momento de parece que eu subi, estava lá na presença dele. E até esse entendimento é totalmente errado. Deus nunca pediu para você subir. Ele que desceu você. O Verbo se fez carne e habitou entre nós. Está vendo? Não é para você subir em adoração, me sentir no céu hoje. Baixa, querido. Porque é possível que o demônio tenha te levado para lá. O ponto é, o Senhor Jesus desceu até nós e nos deixou a sua palavra para que a gente sinta o deleite de adorá-lo, não subindo através de experiências místicas para estar com o Senhor. Não. Mas para ouvir aquilo que é compreensível até para os pequenos, como é para nós. Então perceba que, embora talvez a gente não cometa alguns dos mesmos erros, nós somos tentados a desejar algumas das mesmas coisas que eles desejavam. Uma intimidade que tem um auxíliozinho extra especial. Um plus aqui na adoração. Que dá uma intimidade toda especial. Isso é uma tentação. Essa é uma tentação que todos nós corremos. Mas o que a gente deve resgatar? Eu falei que não adianta só a gente tirar, senão não resgatarmos. A reforma religiosa de Josias é resultado de acompanhar o livro da lei recém-descoberto. Eu falei isso, mas eu não mostrei para vocês. Olha na sua Bíblia, por favor, em 2 Reis, capítulo 22. Lá, nos versos 8 a 10, 2 Reis 22, de 8 a 10, fala que o sumo sacerdote Uquias disse a Safã: achei o livro da lei na casa do Senhor. O livro foi lido, aí o escrivão Safã, no verso 9, ele dá um relatório e aí depois relata o rei. E o texto é lido diante do rei. E aí ele rasga suas vestes e começa um tempo de mudança. A ideia é que o livro da lei levou ao arrependimento e à reforma. Isso aqui ensina um princípio muito belo da nossa fé, da fé protestante, especificamente da fé reformada, e até mais preciosamente, bem típica da fé presbiteriana. Na nossa confissão de fé de Westminster, existe um assunto, um tema, que a gente chama de princípio regulador de culto, que significa que nossa adoração deve ser toda prescrita por Deus no que tange os elementos e os atos de adoração. A gente não tem liberdade para inventar alguma coisa que a Bíblia não proíbe. A Bíblia não disse nada contra, mas ela não falou a favor também. A ideia é que a gente obedece o que Deus prescreve, direta ou indiretamente. Então, os elementos são aquelas coisas-chave do culto. Não é assim. A Bíblia não fala quantas músicas a gente canta. A Bíblia não fala se a gente faz o culto 18 horas ou 19. A Bíblia não dá detalhes de circunstância. Mas ela nos dá diretrizes de adoração. E seguir essas diretrizes de adoração, esse princípio regulador de culto, que é adorar segundo a palavra, tem a ver com um resgate tão necessário para nós. Como eu disse antes, eu vou repetir aqui, boa intenção ela não resolve, ela faz parte da adoração. Não adianta você adorar sem a intenção de amar o Senhor e de revelar o seu amor por Ele. Mas boa intenção não é suficiente para a adoração correta. Como nós já lemos na liturgia, precisa ser uma adoração em espírito e em verdade. E para que você pegue que o que eu estou enfatizando aqui não é coisa da minha cabeça, não é algo que eu estou pegando no pé ou enfatizando de propósito. A Escritura, ela repete várias vezes um Deus que quer corrigir a adoração do seu povo. Várias vezes. Eu vou lembrar de algumas histórias só. Lembra de Nadab e Abiú? Levaram fogo estranho e lá em Levítico capítulo 10, eles são punidos de maneira severa. Depois tem Corá, Datã e Abirão, está lá em Números capítulo 16, também adorando de maneira imprópria. Aí a gente tem Saul, Deus disse para Saul não pegar os animais do povo que ele estava conquistando, mas ele resolve dar uma de sacerdote também oferecer, por que não? De quando sou rei, posso muita coisa,
Isso ele não podia. E Deus o repreende severamente através de Samuel. Davi e Uzá, essa é uma das histórias que mais ofende a gente. Porque Davi era crente, ele queria levar a arca para o lugar certo, e aí Uzá, tão Uzá é mais crente ainda. Você fala assim, Uzá é cara crente, porque ele não quis deixar a arca cair, não é? O boi lá tropeçou, a arca vai cair, ele vai lá, bota a mão e segura, todo mundo falou, ufa, e o cara cai morto, pof. Você fala, meu Deus do céu, não tem nem um pouquinho de misericórdia, Deus. Essa é uma história que ofende a gente. A gente sente assim que Deus foi, né, insensível. Mas, na verdade, Deus está ensinando um princípio seríssimo. Ele tinha dito como é que deveria ser carregada a arca. Isso não foi obedecido. É por isso que o acidente aconteceu. Então, Uzá está tentando consertar um erro que começou lá atrás, quando não se deu ouvidos à palavra do Senhor. Deus leva muito a sério a adoração, é por isso que ele corrige várias vezes. Rei Uzias também foi tentar fazer sacrifício quando não deveria, e Deus o puniu com lepra. Tem várias histórias no Antigo Testamento, e não só no Antigo, no Novo Testamento também. Então, entenda o que eu estou dizendo aqui, a importância da gente resgatar um culto que é bíblico é parte da nossa missão. A gente não só remove coisas que não combinam com a Escritura, mas a gente tem que instituir um culto agradável a Deus. E quem é que determina o que é agradável, você ou ele? É ele. Então, adorar ao Senhor como convém significa ouvir a sua palavra. Eu vou dar um exemplo simples daquilo que acontece aqui dominicalmente. Se você está na nossa igreja há algum tempo, se você é membro ou está visitando já há algum tempo, você sabe que nossos cultos não são muito diferentes domingo após domingo. Muda uma coisinha aqui, acolá, mas ele é relativamente semelhante, não é? Às vezes dá vontade de dar uma mudadinha. A gente fica assim, né? Mas liturgia não é o lugar de inovar. Liturgia é o lugar de discipular. É por isso que a gente aprende por repetição. É assim que a gente ensina os pequenos. É assim que a gente ensina os grandinhos, que também são pequenos. Porque a gente aprende mediante repetição. As coisas vão sendo inculcadas. Deus fala de novo, e de novo, e de novo. Aí você fala, ah, agora acho que eu entendi. Pela 20ª vez, acho que agora eu peguei. É assim. É um lugar de discipular, de treinar. A gente tem que ser treinado a adorar ao Senhor, conforme a sua palavra. Eu quero terminar fazendo uma colocação acerca da reforma, e tem a ver com Josias aqui. A reforma cultica, ela não foi uma coisa que só Josias fez, salvou a pátria e tudo se resolveu. Na verdade, ela se tornou necessária várias vezes em Israel e Judá. Ele é o último que faz reforma antes do cativeiro, mas outros tentaram antes e fizeram um bom trabalho, mas depois corrompe de novo. A adoração de Corinto também, né? O pessoal da escola dominical que estudou o culto espiritual sabe que é um livro que expõe algumas das idolatrias do culto em Corinto. Rapidamente essa igreja se tornou numa disputa de grupos e num caos carismático. E aí Paulo tem que consertar a maneira deles entenderem a adoração. A reforma também compreendeu que a igreja medieval caíra em desvios litúrgicos e precisava ser corrigida. Sabe por que eu estou repetindo isso? É porque reforma não é uma coisa que você faz uma vez só. Se você está na sua casa há algum tempo, você não fez só uma reforma, você já fez algumas. Porque tudo tende a deteriorar nesse mundo. E nossa adoração não é diferente. Então, olha que triste. Mesmo depois dessa bela história em que Josias aparentemente fez um belo trabalho, leia comigo o versículo 26. Na verdade, acompanha a leitura que eu vou fazer dos versos 26 e 27 do capítulo 23. Diz assim: nada obstante, o Senhor não desistiu do furor da sua grande ira, ira com que ardia contra Judá, por todas as provocações com que Manassés o tinha irritado. Disse o Senhor, também a Judá removerei de diante de mim, como removi Israel, e rejeitarei esta cidade de Jerusalém que escolhi, e a casa da qual eu dissera, estará ali o meu nome. Sabe o que esse texto está dizendo? Que por mais que a reforma de Josias tenha sido admirável em vários aspectos, provavelmente ela não foi completa. Provavelmente ela não chegou ao coração de todos e Deus diz, a minha ira continua sobre o meu povo.
Deus não disse, por amor a Josias, removerei, ninguém mais vai sofrer castigo. Não diz isso. Houve tempo em que Deus falou isso, mas não aqui. Aqui ele diz, ainda assim, eu vou trazer mão pesada. Sabe, a reforma de Josias não durou muito tempo. Logo depois vieram 4 reis maus e a Babilônia engoliu Judá. Isso mostra para a gente que reformas não duram. Elas não duram se não houver convencimento da primeira geração e se não houver transmissão à próxima geração. Eu vou repetir para você entender. Quaisquer mudanças e reformas que você ou eu fizermos, elas não duram se não houver convencimento da primeira geração, isto é, se isso de fato não desceu o coração, não adianta. Vai haver só uniformidade, não reforma. A gente vai dançar conforme a música, como se diz. Mas não vai ter convencimento, não adianta, não vai frutificar. E se não houver uma transmissão à próxima geração? Porque se não acontecer isso, se a gente não transmitir aos próximos, vai acontecer que nem no livro de Juízes, que surge uma nova geração que não conheceu o Senhor e os seus feitos. E aí eles caem em idolatria, caem em pecados. Então, queridos, eu queria terminar dizendo que reforma no culto é algo que tem que acontecer sempre, porque a gente tem, infelizmente, o dom de estragar a adoração. Eu lamento dizer isso, mas é verdade. História bíblica me leva a pensar isso. A gente tem o dom de estragar a adoração. A gente tem o dom de vir para cá despreparado, de prosseguir os atos certinho, mas sem um coração aqui, de desviar nossa atenção, de não entender como segunda a sábado são preparatórios para o domingo, sem refletir posteriormente sobre o que disse aqui, sem fazer com que esse seja o momento alto da sua semana. Tem uma série de maneiras em que a gente negligencia, perde. E por isso que reforma precisa ser feita sempre. Você já ouviu um lema, né? Igreja reformada, sempre reformando, é porque ela tende a estragar. As coisas tendem a deteriorar. Agora, eu digo a você uma coisa. Eu tenho certeza que a principal coisa que você pode fazer para o Senhor é adorá-lo. E essa você vai fazer para sempre e sempre. Então a gente não pode errar nessa, né? A gente não pode. Um dia a gente vai parar de evangelizar, sabia? Um dia a gente vai parar de socorrer os pobres e carentes. Mas a gente nunca vai parar de adorar. Então, se tem uma coisa que a gente precisa aprender a acertar, é na adoração. Porque ela é nossa atividade eterna. Para sempre e sempre. Vamos orar. Senhor, tua igreja é composta de gente falha. Eu sou um deles e os meus irmãos também. E nossa adoração, muitas vezes, ela é levada por interesses e enganos do nosso coração. O povo de Judá, nos dias de Josias, tinha acrescentado falso culto em cima de falso culto. E o Senhor levantou esse rei e operou grande mudança. Louvado seja o teu nome por isso. Mas nós precisamos, geração após geração, de rever como é que temos te adorado e de mudar coisas que acontecem na adoração para que nós o façamos segundo a tua santa e bendita palavra. Então ajuda-nos nisso, Senhor. Ajuda-nos a estarmos sujeitos ao teu santo livro. E a desejarmos adorar o Senhor não só com o espírito cheio de alegria, mas de acordo com a verdade de Deus. Oh, Pai, ajuda o teu povo é tão carente. Nós somos tão carentes de adoração pura, verdadeira. Nós precisamos de Ti. Venha ao nosso socorro e mostra através da Tua palavra quais os nossos erros, onde nós precisamos jogar coisa fora, e o que nós precisamos resgatar. Nós pedimos isso em nome de Jesus. Amém. Neste momento do culto, nós iremos proceder com a ministração da ceia do Senhor. Eu gostaria de pedir aos presbíteros que viessem à frente.
Seu Mobílio, o senhor pode nos ajudar, por favor, querido? Nosso irmão Jeremias está à disposição ou não? Por favor, venha nos ajudar. Irmãos, eu disse na mensagem, brevemente, eu quero repetir aqui, que uma das coisas que a Reforma Protestante precisou mexer na adoração foi especificamente nesse ato que a gente vai praticar agora. Você não precisa ter conhecimento profundo do catolicismo romano para entender qual é o centro da cerimônia religiosa no catolicismo. Qual é o nome da cerimônia? Qual é o nome da cerimônia? Missa. Porque isso aqui é prioridade sobre isso aqui. Essa foi uma das coisas que os reformadores mexeram. Sacramento não faz sentido se não for acompanhado da pregação da palavra. Não faz sentido. Então, é por isso que nós temos costumeiramente deixado que a ceia aconteça logo após a pregação da palavra, para que ela tenha mais significado. Quando o reverendo Bruno, ou eu, ou qualquer outro pastor deve levar ceia a uma pessoa enferma, a gente não chega com um suquinho mágico e diz, beba esse suquinho Bento. Como se fosse um suco especial, abençoado. Na verdade, tem que vir pregação da palavra antes, para que esse ato seja significativo. Tem que haver adoração, pregação da palavra. Porque os sacramentos só são compreensíveis quando a gente sempre volta os nossos olhos para a pregação da palavra. Então aprenda isso. A reforma, ela mexeu no entendimento do sacramento porque ela quis que nós corrigíssemos essa prática segundo as escrituras. Aproveitando esse ensejo, eu quero ler de novo o texto que você já ouviu várias vezes, mas para você compreender qual era a ênfase paulina em corrigir a má distribuição da ceia em Corinto. 1 Coríntios capítulo 11, Paulo, a partir do versículo 17, começa dizendo assim, nisto, porém, que vos prescrevo, não vos louvo, olha só, porquanto vos ajuntais não para melhor, e sim para pior. Isso é o momento de vocês se reunirem para a adoração e para partir o pão, tem sido ruim, tem sido pior. Porque antes de tudo estou informado a haver divisões entre vós, quando vos reunis na igreja. E eu em parte o creio. Porque até mesmo importa que haja partidos entre vós, para que também os aprovados se tornem conhecidos em vosso meio. Quando, pois, vos reunis no mesmo lugar, não é a ceia do Senhor que comeis. Está vendo? Vocês não estão comendo a ceia é de união, não é de partidarismo. Porque ao comer, diz, cada um toma antecipadamente a sua própria ceia. E há quem tenha fome, ao passo que há também quem se embriague. Olha só de novo o culto sendo estragado, Paulo. Há quem tenha fome e há quem se embriague. Não é com suco de uva que se embriaga, tá? Você sabe disso. Mas o ponto era, eles estavam celebrando de maneira errada. Aí no verso 22 diz, não tendes porventura casas onde comer e beber, não? Ou menosprezais a igreja de Deus e envergonhais os que nada têm? Que vos direi? Louvar-vos-ei? Nisto certamente não vos louvo. Essa é a parte menos conhecida. Aí vem a parte que o reverendo Bruno lê todo mês. Porque eu recebi do Senhor o que também vos entreguei. Que o Senhor Jesus, na noite em que foi traído, tomou o pão e, tendo dado graças, o partiu e disse, isto é o meu corpo que é dado por vós, fazei isto em memória de mim. Por semelhante modo, depois de haver ceado, tomou também o cálice, dizendo, este cálice é a nova aliança no meu sangue. Fazei isto todas as vezes que o beberdes em memória de mim. Porque todas as vezes que o comerdes este pão e beberdes o cálice, anunciais a morte do Senhor até que ele venha. Mas você percebe por que eu li o trecho anterior? Essa parte bonita que a gente ouve sempre é uma correção da prática do sacramento. Porque até no texto mais conhecido que a gente tem de ceia na Bíblia, é uma correção de culto. É uma reforma que estava acontecendo, que tinha que acontecer na igreja de Corinto. Preste atenção em como isso é comum. A gente tem como eu falei na mensagem, a tendência, o dom de estragar a adoração. Se a gente não voltar de novo os nossos olhos para a palavra de Deus, a gente estraga. E aqui estava acontecendo isso. Então, eu quero,
exortar você nessa noite a que você participe depois de confessar os seus pecados. A gente vai ter um tempinho de oração silenciosa, depois eu vou orar, depois a gente vai cantar enquanto o pão e o cálice são distribuídos. Mas a razão pela qual eu quero que você ore é para você entender, livrar-se de dois equívocos que às vezes ainda acontecem no nosso meio. O primeiro é de achar que se eu não tive uma boa semana, é melhor eu não participar da ceia. Né? Espiritualmente, eu fui meio 7,5 hoje, viu? Então acho que, Lucas, não dá. 7,5 é feio, assim, diante de Deus. Então acho que eu não vou participar da ceia esse mês, não, viu? Esse é um entendimento errado. A ceia é para gente quebrada como você. Por isso que a gente confessa o pecado e reconhece que a gente precisa do sangue. Segunda coisa, é que às vezes a gente erra no oposto. A gente não se prepara para esse momento. Isso aqui se torna banal. A gente não se prepara. Se você pensar que foi por causa das suas tolices que o Salvador derramou esse sangue, isso devia entristecer a sua alma. Por causa das suas tolices, do seu egoísmo, da sua falta de temperança, das palavras malditas por você, das vezes que você pensou e cultivou coisas impuras. Foi por tudo isso que Jesus Cristo teve que derramar o sangue. Então isso é, deveria ser suficiente para você agora dizer: ó Senhor, me perdoe. E obrigado, porque o Senhor ainda me deixa se alimentar de Ti. Vamos ter esse momento? Baixe os seus olhos. Baixe sua cabeça, feche seus olhos. E nós vamos agora confessar nosso pecado. Senhor nosso Deus, nosso coração agora está contristado porque essa refeição é muito preciosa para nós, mas ela advém de nossas tolices, Senhor. Ela é necessária por causa dos nossos pecados, nossas iniquidades. Nosso coração vil. Ó Deus, perdoa-nos. Faz desse momento um momento sério, que a gente não deixe de tomar, mas que a gente tome com o coração contristado, reconhecendo o que nós temos feito e admitindo que nós precisamos desesperadamente do Senhor. Alimenta-nos nessa noite e auxilia-nos em nossa caminhada cristã. Nós cremos que o Senhor nos auxilia, que o Senhor nos ajuda. Por isso nós te suplicamos agora, alimenta o teu povo com este ato singelo. Faz-nos sair daqui revigorados, nós te pedimos em nome de Jesus. Amém. Eu peço às pessoas que forem participar desta celebração, são aqueles que já professaram a sua fé numa igreja evangélica e estão em comunhão com essa igreja, não foram disciplinados. Não precisa ser membro desta igreja somente, mas você precisa ser alguém que já confessou publicamente a sua fé numa igreja evangélica. Eu peço que você, então, se coloque em pé, e à medida que você receber o cálice, não abra, só se assente para a gente saber quem foi servido e quem ainda precisa ser servido. Enquanto isso, nós cantaremos juntos: Cristo Ajudará. Temer a fé faltar, não me deixará. Quando o tentador agir, sim, me guardará. Eu não posso me suster no caminho mau. Por vezes me esfrio, amor, não me deixará.
se deleitar, não me deixará. Precioso sou aos olhos seus, não me deixará. Minha alma não se perderá, seu plano cumprirá. Justiça satisfez, não me deixará. Vida eterna Deus me deu, se me guardará até o fim da vida aqui. Antes de nós participarmos, eu gostaria de perguntar se alguém foi esquecido na distribuição. Por favor, levante uma de suas mãos para a gente poder te servir. Ah, lá. Ok. Por favor. Presbítero Valdir está servindo os nossos músicos também. E assim todos estaremos. Mais alguém que foi omitido na distribuição? Lá em cima, não, né? Ok. Agora eu peço que cuidadosamente você abra. Algum acidente? Precisa de ajuda aí? Ok, a gente leva, não tem problema. Acontece. Se alguém precisar de outro, a gente leva. E eu quero lembrar você mais uma vez de que a razão singela pela qual a gente come junto e bebe junto é porque essa refeição não pode ser tida sozinho. Ela é uma refeição comunitária. Cristo é chamado de pão da vida e eu preciso comer dele, assim como ele deu aos discípulos naquela noite fatídica para ele e gloriosa para nós, não é? E mesma coisa com o sangue. Então, quando nós comermos e bebermos, nós estamos fazendo um ato único, em conjunto, mostrando para esse mundo que nós declaramos que nós somos pecadores e precisamos do pão e do vinho. Pegue o pedacinho de pão, coloque na sua boca. Lembre-se, disse Jesus, este é o meu corpo que é dado por vós, comei dele todos em memória de mim. Tome o cálice, este é o cálice da nova aliança derramado em favor de muitos, bebei dele todos. Senhor, nós te agradecemos, porque neste ato singelo, nós cremos que o Senhor nutre a nossa alma. Ao sentirmos o cheiro, ao saborearmos aquilo, o sabor, sentirmos o seu sabor, ao vermos o pão e o vinho, somos lembrados do sacrifício de Cristo e isso alimenta a nossa alma.
pedimos que o Senhor nos recorde que o Senhor está presente aqui, alimentando o teu povo. Que nós não precisamos subir até ti, porque o Senhor desce a nós. Louvado seja o teu nome por essa verdade tão bela. Faz-nos alimentados dela. E faz-nos crer que, a despeito da dificuldade, o Senhor continuará nos ajudando. Oramos em nome de Jesus. Amém. Eu vou pedir para a nossa equipe cantar mais uma vez o Cristo Ajudará. Eu vou pedir para vocês ficarem em pé. Antes de impetrar a bênção, nós vamos cantar Cristo Ajudará mais uma vez. Recebei a bênção. Que a graça do Senhor e Salvador Jesus Cristo, e o amor de Deus, o eterno Pai, e a comunhão do Santo Espírito estejam com vocês, povo de Deus, hoje e sempre. Amém.